Salve galera, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal, seja bem-vindo ao quinto vídeo da série Resident Evil 4. Galera, aqui hoje a gente vai chegar até aquela parte lá de recuperar a Ashley, né? Vamos lá, vamos começar essa brincadeira aí, vamos ver se a gente consegue chegar até lá vivo. Vambora, vamos pegar primeiro aquele grandão, né? Bombinha, vamos tá tranquilo. Pegar uma sniper aqui, porque eu lembro que daqui pra frente eu acho que aqueles bichos aparecem aqueles insetos na cabeça, né? Vamos lá, essa praga aí. Olha lá, eu falei. Ah, mano, bicho é chato, velho. Opa, double kill! Ô, maldito! Galera, essa parte aqui é massa demais. Bom, aqui eu tô no jogo, tô precisando um pouco de dinheiro, tô tentando acumular nessas armas, que também é fraca, né? Então vamos lá, vamos ver o que a gente apronta aqui. Mirinha tá um pouco mais calibrada, deu uma melhorada das play, né? Da primeira pra essa, deu uma evolução massa demais. Pra quem não assistiu os primeiros aí, assiste. Pra ver o tanto que você jogando por tempo. Vai ser melhorar bastante. Ainda tô perdendo muito tempo, né? Visão espacial aqui no jogo tá meio fraca. Jogo muito primitivo, cara. Sem munição. Tô ansioso pra jogar o 2. Vai acompanhando aí, galera. O 2 até tá trazendo na estreia do Resident Evil 2 novo aí. Porque eles não aceitam que é um remake, que é um modo que eles repensaram o jogo, né? Eu tô tentando trazer ele. Ele e o Kingdom Hearts aí, 3. Kingdom Hearts também é muito top. Joguei todos os outros. Resident, eu acho que eu já fiz todos. Eu acho que o único Resident que eu nunca joguei é o 0. Tenho vontade de jogar, depois eu vou ver se eu faço uma série dele no canal. É muito simples, vai dando tiro e vai caindo. As partezinhas assim andando razoavelmente. Deixa eu chegar não. Boa. Ó, 10 balas contadas. Eu acho que ele até pega. Ah, não lembro o que era o item que vem ali. Ah, um anel. Nossa, anel é bom. Nada. Cara, esse jogo tá formado demais. Pra mim, eu acho que é o jogo que eu mais joguei na vida, acho que é Resident Evil 4. É um jogo muito bom. Ele tá passando de plataforma pra plataforma, né? Vamos ver aí a. Vai ficar aí no Switchão, né? Tomara que seja digno do Switch. Porque essa do Xbox One, igual eu tô jogando aqui, a do PlayStation 3 mesmo é melhor. Eu achei melhor. É, galera, agora vamos chegar lá no gigantão, né? Vamos ver o que que vai dar aqui.
Got a selection of good things on. What are you buying? Tunado. Is that all, stranger? Thank you. Aumentada nos firepower dessas armas. Is that not enough cash? It's not enough cash, stranger. Aumenta a capacidade. What are you selling? Vamos vender aqui. Os anéis, ó. Tem dois, sei lá. Os anéis são caros. Thank you. Is that all, stranger? Is that all? Nossa, tá uma raiva de raiz aqui. Vamos tentar matar aquele gigante sem morrer. Eu acho que não vai ser fácil. Thank you. Aumentou. Is that all? Is that? Thank you. Not enough cash, stranger. E é o próximo que a gente vai estar dando uma arrumada nele. Não vou gravar não. Vamos ver o que dá aqui com gigante sem gravar. Eu não lembro que ele é tão difícil assim não. Cara, eu com essas granadinhas aqui, essas granadas é muito importante no jogo, velho. Muito importante. Bastante cura, né? Vamos lá. Ah lá, que merda, velho. Como que vai essa bosta de granada? Fala. Amarela. Correu, correu. Nossa, espera já atacar. Fala nele. Muito longe. Opa, pegou uma pedra. Corre. Caralho, é o boliche. Nossa. Pistola. Ah, o cachorro aí, ó, lá no início do vídeo. Lembra de eu falar de salvar o cachorro? Essa parte aqui, ele é fundamental. Sem o cachorro aqui, é problema. Ele chama bastante atenção dele. Aí daqui pra frente é mais fácil. Olha lá, tá vendo? Focou no cachorro. Bala nele. Vou testar nossa pistolinha agora. Minha pistola tá uma pistola decente. Já foi, né? Boneca. Toma. Boa, não era pra ter estourado não. Pegar ele na faca ali. Agora tá tranquilo. Nossa, meu controle tá dando uma puxada muito. Filho de uma rapariga! Como que você me dá um chute de jeito, filho de uma égua? Caralho, velho. Fala aí, né? Erra um trem desse tamanho, né? Tá cego. Facada. Mas já foi. Easy, easy, né? Fácil demais. Muito tranquilo. Só aquele roubo lá que ele me deu um chute na cara. Portão, ó, morro em massa. Vamos ver o que tem pra pegar.
É, tô indo caminhar pro prefeito. Acho que eu vou ter que pegar a SMG, né, cara? Pegar essa metralhadorazinha aqui. Acho que era importante demais da conta. Pegamos a arma de shotgun. Galera, eu vou aproveitar que eu tô testando, que eu tô jogando aqui, gravando os vídeos. Acho que eu vou dar uma brincadeira de lá no lago. Eu nunca fui lá depois que eu matei esse gigante. É, vamos ver o que que rola lá. Vamos dar umas carregadas nas munições. Vai que eu acho algum tesouro lá. Como eu não tô comprando os tesouros, é massa explorar. Eu nunca explorei tanto o jogo, não. Eu sempre fiz mais os objetivos, né? Sair fazendo objetivo e zerando os jogos. Aproveitar que eu tô fazendo aqui, vamos lá dar uma explorada, né? Vamos ver o que que acontece lá. Sempre lembrando, baú é sempre bom estar organizado, né? Dá uma aumentada no inventário que já tá pequeno, que é a próxima aquisição que a gente vai correr aí. Pistolinha tá God. Vamos lá, vamos voltar lá para ver o que que a gente consegue explorar lá. Vamos ver o que que volta. Nunca voltei lá não. Lá. É, já não começou muito bom, né? Não, então pego. Vamos fazer um speedrun aqui. Ô, oh, filho de uma rapariga. Tem que parar de ficar tomando essas machadadas. Merda, mano. Deve ter uma coisa que compensa aqui eu ter vindo com essa merda. Tiro no chão, chute na cara. Sai vazado. Vamos dar o comer nessa galera aqui. Uai, trancado? Sai correndo. Ah, que forasteiro que, mano? É, munição de pistola, acho que tá bem, não tá ruim não. Chegamos numa posição boa. Merda, velho! Porra, que é isso, mano? A mim, nossa, dois, velho. Que porra, tem esses cachorros nojento, velho. Ai, olha que maldito, cara. Como assim? Caralho. Esse filho tem uma cadela desmamada, velho. Ah lá, mano, vai roubar esse mundo, caralho. Nossa, gastei minhas ervas tudo. Corre aí, maldito. Ah, cadê o outro? Que isso, caralho, meu filho da puta, desvia, velho. Caralho, lembra. Olha lá! Não lembrava dessa merda não. Caralho, o cachorro dançou o Michael Jackson ali, velho. Feito uma rapariga. Voltei aqui pra quê? Pra perder sangue, né? Olha lá, mais um, cara. Oh, meu Deus do céu. Dá um tiro na sua cara. Toma. Ah, morreu. Caralho, três cachorros aqui, velho. Presentinho legal, hein? Ah, que merda, velho. Não veio nada.
vim aqui pra pegar uma caixa de pistola. Ah, não, mano. Salvar aqui, né? Caso morra daqui pra lá. Matar aquele gigante novo, ninguém merece. Agora vamos lá buscar aquela loirinha. O barco já não tá aqui mais. Agora é só voltar para trás lá. Só vazar. Qual foi a conclusão que eu cheguei de voltar aqui? Só idiota que volta. É só os retardados. Pelo amor de Deus, né, Caio? Bela call essa que você me deu, valeu. Mas eu cheguei à conclusão que é só idiota que volta aqui. Vambora. Vamos ver se me aguarda ali pra frente. Opa, vamos. Tentar evitar tomar dano aqui, porque já tô sem planta de novo. Ih, forasteiro. Olha lá, os machadinhos. Nossa, que milagre, eu tenho um imã. Eu tenho um imã aí, ó. Essa parada que tá aí em volta do meu corpo, do corpo do leão, é um imã. Ele atrai esses machados. Eu coloco pra dificultar o jogo. Zoeira, galera. Vamos lá. Vamos voltar agora pra pegar o caminho correto. Podia ter ido direto, né? Pelo menos ele tá com mais bala e sangue. Vamos lá. Nunca faço isso que eu fiz. Burrice. Pra quem nunca jogou esse jogo, tem que ser jogado, cara. Pega aí, pega emprestado, emula no computador, faça o que você achar que você quer, mas tem que jogar. Esse jogo aqui ele é obrigatório. Esse jogo aqui é fantástico. Eu lembro de uns cachorros aqui, ó. Desses cachorros aqui eu lembro. Aqueles lá são os filhos de uma cadela e desmamada ainda. Corre. Mano, qual que é a probabilidade desse cachorro parar? Bem aonde eu ia tirar, olha lá. Ainda me rouba no sangue. Ah, não, velho. Pelo amor de Deus. Aqui eu tô ligado, tem mais dois cachorros. Espero que dê certo que eu vou fazer, senão tô enrolado. É muito provável que eu morra. Ah, matei. Entrar na capela. Depois eu faço aquele pote pra pegar as pedras amarelas. Eu ia fazer isso agora, mas deixa pro próximo vídeo. Indo por trás da igreja ali, tem um puzzlezinho lá que você pega a pedra amarela. Não sei se é pra colocar no bullying ou se é na máscara, não lembro muito bem. Não tem nada. Famoso puzzle das cores.
Bom, vamos ver se vai dar pra mexer aqui, né? Vermelho. Eu acho que é aqui. Verde. Eu acho que é aqui também. Deixa eu dar uma rodadinha aqui. Não, eu acho que é aqui mesmo. É nessa posição. Como é aquele triângulozinho ali? Mas eu acho que é isso mesmo. E o azul? O azul é mais fácil, né? Deixa eu ver aqui. Eu acho que é aqui mesmo. Vou testar. Deixa eu ver aqui. Ah, deu certo. Puzzlezinho tranquilo, fácil demais de fazer. Muito tranquilo. Só ter paciência e prestar atenção nas cores. Granadinha, sempre bom. Encontramos. Isso. Vamos pegar o nosso tempo para pegar aqui. Espero que me dê bastante bomba, porque senão bala. Senão nós estamos enrolados. Estamos ganhando para matar aquele prefeito maldito lá, aquele cara. E não é fácil não. Lá. I'll take the girl. Olha o maldito Who are aí. you? If you must. Relaxa. Bom, galera, vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Para quem gostou, se inscreva no canal. E vamos continuar nossa série de Resident Evil 4. Ao mais, muito obrigado a todos. Espero que nos acompanhe. Espere o próximo vídeo, beleza? Valeu, galera!